quase na hora. Aquilo é o nosso carro. Nada mal, certo? É uma obra de arte. Aquilo era o sinal. Vamos avançar. Ok. Não consigo descer. Quatro, três, dois. Aquilo é... a gozar com o Imperador? Claro que é, seus cabeças ocas. Ordeno-vos a todos que investiguem. Malvada? Isso mesmo! Eu, Hécate, vou raptar-te e levar-te para o meu reino de cobras e espelhos! Então, vá lá! Não sabia que era preciso treinar falas? Parem as duas com isso! Toca a despachar! Certo! Tivemos sucesso, Woody! Agora, como é que saímos daqui? Temos de ser sorrateiros. Olá! Sou eu, o vosso amigo Belos! Adorem-me! Botem a monstruosidade! Não é a primeira vez que ouço isso! Vamos, Avalino! Rain, estou tão feliz por estares bem. Edda, o que é que tu estás a fazer aqui? Tinha de saber se estavas bem depois da luta com o Darius e o Eber. Qual luta? Foi há poucas semanas, Rain. Eu estava contigo. Edda, passei o último mês doente na cama. E nós... não falamos há anos. Oh. Ouve, não sei o que é que tu queres de mim. Mas agora lidero um coven. E já não posso ter ligações com bruxos rebeldes. Por isso, afasta-te. Não. Não saio daqui enquanto não te abrires. Ok. Podemos fazer isto a mal. Quem diria? Está a resultar, está mesmo a resultar. Estamos visíveis. Temos de desaparecer outra vez. Se formos apanhadas, ela acaba connosco. Estás a falar de quem? Da bruxa-chefe do Coven Vegetal. Terra Boca de Leão. Casa da Coruja, no Disney Channel.